Hoje eu vou estar mostrando um avião de isopor que eu fiz. Eu fiz ele há algum tempinho, mas ainda eu não colei a asa. Esse é o Cessna. Fiz ele de isopor, placa de isopor e bandejas de frango. Como vocês podem ver, eu ainda não colei a asa. A asa é essa daqui. Aí quando colar vai ficar mais ou menos assim. Bom, só isso. Espero que tenham gostado do vídeo e tchau, até a próxima.